precisam de auxílio. Parece que a segurança automatizada desse lugar capturou o Titã. Se estiver na escuta, estão me levando para a subestação daqui. Onde é que é isso? Siga o encanamento até os andares inferiores. Alerta, perdendo contato. Cuidado com as costas. Certo. Seu trabalho para a barra. Todo mandarim está calibrado. Estou aí, parceiro. Somos qualificados demais para essa tarefa ridícula. Então, cuidado. Eu sempre quero que você ajude. Estamos cuidando dele. A estação foi feita para matar. De certo, posso tirar proveito disso se necessário. Ash, isso aqui não é uma droga de parque de diversões. Não estou te pagando para ser criativo. Volte esse lugar abaixo, se precisar. Deixe que desligo. Piloto, estão me levando para a linha de montagem. Deve haver uma saída em tubo. Eu recomendo seguir o fluxo das plataformas. Essa estação é extremamente perigosa. Há dispositivos esmagadores na linha de montagem. Thank you.
Pré-fabricadas. Não estamos longe um do outro. Continue. Que diabos estão construindo aqui, VT? Incerto. Mas duvido de que a IMC esteja produzindo casas em massa. Preferem destruí-las.
Você está bem? Com a sorte que eu tenho, esse lugar vai acabar virando do avesso. Volte por da cabeça, dadas as circunstâncias. Sensores indicam que a cúpula acima é a melhor maneira de encontrar uma saída. Recomendo chegar até lá a todo custo. Ainda o aguarda. Fique tranquilo, pois não haverá essa missão sumária. Tome minha palavra.